Olá meninas, tudo bem? Finalmente vídeo novo aqui no canal. Desculpa por esses dias de ausência, mas eu não tava conseguindo parar pra poder gravar. Apesar de estar morrendo de saudade e doida pra voltar aqui com os vídeos, mas mil desculpas. Ontem eu postei uma foto lá no Instagram de uma maquiagem, que inclusive foi a maquiagem que eu usei no último vídeo. Eu fiquei muito feliz em saber que vocês gostaram, que vocês apoiaram fazer o tutorial. E aí eu fiquei mais animada ainda, falei, vou gravar tudo de novo. Pensei, isso poderia ser uma ideia de maquiagem em festas, principalmente maquiagem festas de fim de ano, pra quem assim como eu não gosta de carregar muito ou não gosta de olhos muito dramáticos, apesar de que eu sei que tem muita gente que gosta e eu já anotei todos os pedidos. Porque essa maquiagem sim, eu acho que seria o tipo de maquiagem que eu usaria, que é uma coisa que tem um toque glamouroso, mas ao mesmo tempo é mais discreto, mais simples. E outro detalhe super bacana e importante, analisando os produtinhos que eu usei, são todos nacionais, são todos produtinhos que estão super comentados aí no momento, são produtinhos da atualidade, então acredito que muitas de vocês vão gostar. Então continue ligada para conferir o passo a passo todos os detalhes dessa maquiagem, como que eu preparei. Então eu vou começar preparando a pele, aplicando o Prime, esse Revitalift Blur Mágico da L'Oréal, que eu adoro, deixa a pele bem lisinha. Em seguida eu vou fazer aquela misturinha de base que você já sabe que eu adoro, é a base de alta cobertura da Tracta cor 03 e a base de média cobertura na cor 01, se não me engano, isso mesmo, 01. Misturo, vou aplicando no rosto, ela tem uma cobertura um pouquinho mais alta. Eu acho a cobertura na pele perfeita, tanto pra foto e pra vídeo. Em seguida, eu vou aplicar o corretivo amarelo com rosado dessa paletinha da Ruby Rose. Esse aqui é o tom médio. E esse tom amarelado, ele dá uma iluminada muito bacana. Tô aplicando com esponjinha pra poder deixar bem uniforme. E em seguida, eu vou assentar esse corretivo com o pó da Vult na cor 02, também com uma esponjinha. Deixa essa região mais matificada, mais aveludada e depois a gente tira o excesso. Vou fazer a correção da sobrancelha com o trio para a sobrancelha da Ruby Rose também. Ele cobre bem as falhas e dá um tom mais natural. Em seguida eu vou demarcar a sobrancelha com o corretivo da paletinha também. E para contornar o rosto, vou usar o pó divino da Eudora. Eu tô aplicando junto com esse pincel aqui pra base da Playboy. Deixa um tom bem mais natural na pele, o contorno fica mais leve. Como prime de sombra, para poder segurar a sombra e deixar mais pigmentada, eu vou aplicar o corretivo de alta cobertura cor 02 da Kiedis Verenice. E a paletinha que eu vou usar será a Adorable, Adorable, da Ruby Rose. Usarei apenas dois tons. Um tom de roxo, que ele é um tom opaco, e vou esfumar desde o canto externo até o canto interno só com essa sombra, apenas usando esse roxo. Então, como vocês podem ver, eu tô esfumando bastante canto externo, marcando o côncavo apenas com esse tom. Em seguida, vou esfumar rente a raiz dos cílios inferiores com outro pincelzinho menor. Esse passo é bem bacana, que dá um ar de continuidade e deixa o olhar um pouquinho mais dramático. Em seguida eu vou aplicar na pálpebra móvel o tom mais cintilante com fundo dourado, até um pouquinho só do canto externo. Vocês vão ver que eu vou centralizar e também aplicar com um pincelzinho pontudo no canto, no cantinho da lágrima. Vai dar um ar mais iluminado, muito bacana. E o mesmo tom eu apliquei abaixo da sobrancelha esfumando. Agora eu vou fazer um delineado bem simples com esse delineado líquido da Playboy. Então não tem gatinho, é só a gente aplicar mesmo rente à raiz dos cílios. E voltando com a sombra mais escura, apliquei, concentrei no canto externo e esfumei puxando para dentro. Agora eu vou aplicar a máscara duplo impacto da Eudora, só um pouquinho mesmo para deixar os cílios definidos, porque em seguida eu vou aplicar os cílios postiços. Hoje eu escolhi o Au Naturale 03 da Yves First Kiss. Eu durante muito tempo usei esses cílios porque ele dá volume, mas é mais discreto, sabe? Muito bonito. Depois eu esfumo aquele pozinho que a gente aplicou no início e aplico o blush na cor 05, aquele blush iluminador da Ruby Rose. Apliquei um pouquinho do iluminador marmorizado também da Natura Aquarela. Ultimamente eu tenho gostado bastante de maquiagem mais iluminada, então eu tô carregando um pouquinho de fato. Nos lábios eu fiz uma misturinha do Nefertari, da Liz Branquela, com o bege ali da Kiedis Verenice. Ficou um nude muito bonito com fundo rosado, não ficou nem muito cinza, acinzentado, nem marronzado. Meninas, viram quão fácil, quão simples foi para elaborar essa maquiagem, gente, usando apenas dois tons de sombra, produtos super acessíveis, produtos que dão resultado, como vocês podem ver, o antes da pessoa como que tava e o depois, olha a diferença. Então são produtos baratinhos, nacionais e que dão ótimo resultado.
E antes de ir embora, eu não poderia esquecer de mandar os beijos. Inclusive, eu fiz print de algumas meninas aqui. Eu não sei se eu já mandei, eu fico confusa. Eu vou fazendo print no celular. Então, o primeiro beijo vai pra Zaine Gomes Miranda. Um beijo, minha linda. Obrigada pelo carinho. Um beijo pra Paola Viana. Um beijo, minha linda. Obrigada pelo carinho. Um beijo pra Fabiana Freires. Fabiana, minha linda. Um beijo. Obrigada pelo carinho. Márcia Souza, minha linda, sempre aqui também. Um beijo. Obrigada pelo carinho. Tô lendo a mensagem agora da Flávia Cardoso. Flávia Cardoso, minha linda. Inclusive, tô respondendo ela. Ela falou que tava reparando a capa dos meus vídeos que eu só sorrio com boca fechada pra eu mostrar mais esses dentes. Pode deixar, minha linda. Já acho que a dica é meio aparente. Um beijo, minha linda. Um beijo pra Ana Cardoso, minha linda. Um beijo, Ana. Beth Ângelo, minha linda. Um beijo, obrigado pelo carinho. Um beijo pra Aline de Souza Dantas. Matias, um beijo, minha linda. Obrigado pelo carinho. Um beijo pra Brine Rosa. Brine Rosa, um beijo, obrigado pelo carinho. E um beijo pra Riane Carvalho. Riane Carvalho, um beijo, minha linda. Obrigado pelo carinho. Então foi isso, meninas, o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado desse tutorial de maquiagem. A gente tá com todos os produtos usados nessa maquiagem. Eu vou deixar lá no blog. E deixa aqui os seus comentários. O que você achou dessa maquiagem? Se você gostou, tem uma sugestão. Então foi isso, meninas. Vou ficando por aqui. Um grande beijo, fique com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.